esse é o seu headphone e o microfone você vai botar perto da boca. Chega, mãe, chega, tirou. Para, mãe, por favor. Esse é seu fone. Esse é seu fone e o microfone se aproxima da boca. Fia, olha pra cá. Peraí. Maria. Deixa eu ver se você faz nela. Mas a carinha mais bonita. Maria, você tá muito na boca. É, pra ficar mesmo. Assim, ó, bota mais pra baixo. Isso ficou linda. Ficou lindo o quê? A foto você ia fazer. Não ia fazer foto nenhuma. Então pode, porque fica linda. Mas eu não quero. Deixar aberto aqui pra entrar um vento. Tá, ok. E a gente aproveita e tira foto. Oi? Pode tirar. Eu não tô tirando foto, eu tô vendo. Pode tirar. Ele ficava esperando. Falei com o Henrique pra gente lavar o compressor depois. E aí depois já puxa pra lá. Já volto. Para, mãe. Tudo bem? Chamei vindo. Bom voo, pessoal. Obrigada. O outro... Oi? 4-5. Tá. O outro chegou lá já. Tá.